você. Conte sua vida e como vai a sua amada. Que notícias você tem pra me dizer? Se eu chorar, quem eu tanto amava agora não está mais comigo. Só Deus sabe onde ela andará. E eu te digo, não sei o motivo. Só sei que se acaso tiver alguém que você gostaria que estivesse sempre com você. Na rua, na chuva, na fazenda ou numa casinha de sapê. Seja de novo.